Você sabe identificar quando seu freio de mão está desregulado? Bom, para isso é só você soltar o freio de mão do carro e ver quantos estalos o veículo vai dar. Ó. Primeiro, ó, um estalo, 2, 3. Deu 3 estalos e está segurando o carro, beleza, o freio de mão está regulado. Agora, se você puxar e vir 1, 2, 3, 4, 5, 6 para cima, ele está desregulado. Então é pela quantidade de estalos que você está ouvindo que você sabe se o freio de mão está regulado ou não. Até a próxima dica e valeu!